Olá pessoal, boa tarde. Vamos dar uma olhada aqui na restauração do Lago do Reserva Ville. Já foi bastante escavado, né? Já tem até água aqui, ó. O corguinho tá passando ali pelo meio. Vamos passar aqui por cima da ponte para pegar uma vista melhor aí do lago. Já foi cavada uma boa parte, né? Já dá para ver que muita terra já foi tirada. E se Deus quiser, daqui a pouco tempo o lago vai estar restaurado de novo. E a gente vai poder curti-lo. Vamos passando aqui por cima da água. Vamos baixando um pouco aqui para a gente ter uma vista melhor aí da escavação. Muitas marcas aí da esteira aí da retroescavadeira. Com certeza ela já passou por aí, né? Olha aí, são muitas marcas. Vamos passando aqui por cima. Ali está o tablado. Depois a gente vai dar uma olhada nele lá. Olha aí a máquina. Vamos dar uma chegadinha lá perto. O operador já terminou o serviço dele por hoje, né? São mais de 5 horas, quase 5h30 da tarde. Ele está sentado ali descansando, a máquina parada. Dá uma chegadinha aqui mais perto. Ele está ali cumprimentando o drone. Vamos chegar mais perto e baixar para a gente enquadrar bem direitinho. Ó. Tá dando sinal ali que o serviço por hoje terminou. É uma máquina da Volvo. Isso aí tem uma força lascada, né? Deve queimar também um petróleo lascado. Uma olhadinha aí no céu. O céu tá bonito. As nuvenzinhas aí, tomara que chova. Que o calor tá grande, gente. Volta aqui para dentro do lago, né? Da escavação do lago. Daqui uns dias os peixes vão retornar. Aí vai dar para pescar, para curtir o lago de novo. Parabéns aí para a empresa que está restaurando o lago e também para os moradores aí do setor. Eu tô aqui dessa margem. Vou pedir para quem ainda não é inscrito no canal se inscrever aí, deixar o seu like.
nos ajudar a continuar com as nossas aventuras de drone. Vou deixar aí uma música para vocês. Um abraço em todos. Deus abençoe a todos e que o nosso lago seja logo restaurado completamente.